Faremos um relato impactante. É mais um relato que eu gravei na live. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Judite Anive. Vamos ao relato. Olá, JP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2018, no interior do Maranhão. Eu morava com minha tia e meu primo Renato, que na verdade era chamado de Ruby, pois ele é um homossexual, um ser de luz que me faz dar inúmeras risadas. Minha tia me criou como filha, já que perdi minha mãe quando eu estava na adolescência. A vida ali era simples, porém alegre e feliz. Até que num certo sábado, eu e meu primo fomos até uma reza que ia ser realizada em um sítio próximo. Minha tia não foi com a gente, pois ela tinha trabalhado na roça o dia todo e estava muito cansada. Então lá fui eu e Rubi, meu primo adorado, na tal reza. Mas Rubi, JRP, adorava ir nas rezas somente para arrumar um par de calças. E eu, vendo as atitudes dele, sempre dizia para ele que Deus te perdoe, pois rezas não são lugares para estar arrumando boy magia. Mas meu primo Rubi não tinha jeito. E quando chegávamos na reza, era aquele alvoroço. E não foi diferente nessa reza que fomos, pois ali tinha pessoas de diversos lugares. Rubi já foi se interessando por um homem muito bonito, loiro, de olhos azuis, charmoso, muito bem vestido. Só que tinha um probleminha, JRP. O cara era casado e a mulher dele era bem estranha. Corcunda, muito peluda, tinha unhas gigantescas e andava com um vestido longo muito bonito, com uma fenda. Um casal um tanto inusitado. Nunca tínhamos visto esse casal nas rezas anteriores a qual fomos. Rubi começou a fazer caras e bocas pro tal homem, e o cara sorriu para ele gentilmente. Eu percebi que o homem não estava correspondendo aos olhares do meu primo, mas para o meu primo, um simples balançar de cabeça através de um cumprimento já foi o suficiente para o fogo no rabo do Rubi subir. Eu pedi para que ele se comportasse, pois iríamos ser linchados ali se alguém percebesse isso, principalmente a esposa do cara, que estava na frente dele. Enquanto ele estava atrás e eu e meu primo ao lado deles, um pouco para trás dos dois. Aí, JRP, no final da reza, teve comes e bebes. E a mulher desse cara foi conversar com o dono do sítio, Deus sabe lá o quê. E o marido dela ficou ali comendo próximo da gente. Meu primo, abusado, resolveu conversar com ele. Eu queria morrer. O cara era casado, pelo amor de Deus. A mulher dele tinha cara de louca, cara de quem ia matar todo mundo. Com tanto homem ali, tinha que ser justo aquele. Poxa, eu sei, o homem era lindo mesmo, mas não valia a pena. Então, Jair, o meu primo perguntou se o cara não queria ir até a cidade qualquer dia desse para tomar um drink com ele. Eu falei pro meu primo: Rúbia, pelo amor de Deus, vamos embora. Então o cara, que disse se chamar Alonso, falou: Você é gay? E meu primo disse: Sim, amor, eu sou. Então, rindo, tal Alonso disse: Nossa, mas você passa por um homem hétero tranquilamente.
Olha, eu até toparia um drink com você, como amigo, mas sair mesmo, eu queria sair com essa sua prima aí. Poxa, que filé, hein? Desculpa, mas prefiro mulher. Eu chocada, falei para aquele homem, o senhor me respeite, viu? Meu primo estarrecido não aceitou a resposta educada do cara, não. E disse pro homem: você sorriu para mim? O cara respondeu: sim, por gentileza. Como é que eu ia saber que você queria outra coisitas a mais comigo? E no meio de tanto constrangimento, eu falei pro homem: perdoe meu primo, por favor. Ele não tem bom senso. Todo homem bonito que ele vê, ele acha que vai querer sair com ele. Eu já cansei de falar que nem todos os homens gostam de sair com gays. Mas ele não me escuta, né, Rubi? Meu primo bravo queria o cara de qualquer maneira. O cara gentilmente me respondeu: acontece, está tudo bem. E quando tudo parecer resolvido, tivemos um problema gigantesco. Pois a mulher do tal Alonso se aproximou da gente e achou que o marido dela estava marcando algum encontro comigo. É isso mesmo que vocês, seus inscritos, estão ouvindo. O trem nem era comigo e eu que tomei no orifício da extremidade inferior. Se é que vocês, seus inscritos, me entendem. Na hora eu surtei ao ser acusada e falei para a mulher dele: olha, senhora. Aí ela me interrompeu e disse: meu nome é Sussu, humana. Então eu disse a ela: pois bem, dona Sussu, eu não quero nada com seu marido, não. Olha, se a senhora nos der licença, a gente tem que ir embora. Meu primo então disse: como assim vamos embora? Ela está te ofendendo. Eu arrastei meu primo pelo braço e ele querendo dar barraco, sendo que o errado era ele. Aí o marido da mulher disse: pare de ofender essa moça, Sussu. Foi o primo dela que estava querendo sair comigo, não ela. Aí já arrepiou meu primo e então falou para mim: agora vamos embora, prima. Cansei desse lugar. Eu querendo matar o Rubi, disse: sua biba maluca, você faz a merda. E agora que a bomba estourou pro seu lado, você quer vazar, né? Enquanto a batata estava assando no meu orifício inferior, você estava querendo barraco. E foi aí que a tal da Sussu disse: vocês não sabem com quem mexeram, humanos. Prepare-se, pois de hoje vocês não passam. Então a louca saiu correndo para o matagal afora e o marido dela disse pra gente: olha, se eu fosse vocês, eu passaria a noite aqui, porque Sussu está totalmente furiosa. Nessa confusão toda, o dono do sítio veio ver o que estava acontecendo. Aliás, todo mundo veio ver o barraco. O dono do sítio pediu para que fôssemos embora, pois após uma bênção, não era certo ter tanta confusão. Esse não foi o intuito da reza. Sendo assim, fomos eu e meu primo Rubi para um lado e o tal do homem casado safado para outro lado. Aceleramos o passo, pois já era bem tarde. Eu fui rezando o terço para o meu primo, que ia me pedindo desculpas o tempo todo. E eu aconselhando ele, dizendo que ele tinha que aprender a se controlar. Reza não era lugar para essas coisas, não. Ele tinha que ter respeito com as coisas de Deus. E mal sabia eu que meu primo ia aprender da pior maneira possível a lição. Num certo trecho, já próximo da cidadezinha, começamos a ouvir um galope e parecia que uma manada estava se aproximando. Era um tropé pesado. Então, assustado, meu primo disse: vamos subir em uma dessas árvores, prima. Assim estaremos seguros. Vai saber o que é que vem vindo por aí. Pode ser uma onça. Eu falei pro meu primo: onça? Correndo pesado assim, tá mais parecendo um touro, você não acha, não? Então resolvemos subir em uma árvore grande, com troncos grossos. Após alguns minutos, tudo cessou. E meu primo falou: Ju, vamos descer? Eu acho que o bicho foi embora. Ai, eu tô com medo de ficar aqui nesse meio do mato. Eu falei pro meu primo: a lua está linda. Vamos tentar subir mais um pouco para ver se a gente consegue ver acima do capim alto. E lá fui eu, primeira a subir.
Só que quando eu comecei a subir, o meu primo começou a me cutucar. E ele dizia para mim: prima, prima, prima. Eu estarecida falei: biba, pelo amor de Deus, o que foi? Aí meu primo com a voz trêmula disse: não precisa subir mais. Eu virei pro meu primo e falei: como assim? E ele apontou para a beira da estrada. Foi aí que eu quase tive um infarto, pois ali na beira da estrada tinha um ser de outro mundo. Aquilo era enorme, tinha aproximadamente uns 2 metros de altura. Pelos mesclados olhos amarelos, dentes que não cabiam na boca, a face era uma mistura de ser humano com uma cadela. Tinha seios fartos, era corcunda, cintura acentuada e num salto só chegou próximo da árvore. Meu primo começou a gritar: ai, meu senhor das rolas, eu não quero morrer. Eu desci para o galho de baixo, aonde Rúbia estava, e dei um tapa na cara dele e falei: para de gritar, peste, ela vai nos pegar. Então aquilo deu um uivo pavoroso e foi para baixo da árvore. Meu primo pulava como pipoca, falando: ai, eu não quero morrer. Senhor, nunca mais eu paquero um boy, magia numa reza, eu prometo. Me salva. Eu pedi pro meu primo manter a calma e se segurar firme, pois aquilo tomou distância e se jogou na árvore, fazendo a árvore toda balançar. Ajudei meu primo a subir no galho de cima, que era maior, e ali iríamos ter um apoio para nos segurarmos. Nisso, eu quase caí da árvore, pois nesse momento a diaba de pelo se jogou na árvore novamente. Esperei ela tomar distância e subi para o galho de cima também. Nos seguramos com toda a força, tentando sobreviver. Que difícil situação. Então eu tive uma ideia. Falei para o meu primo que deveríamos finalmente gritar, pois eu estava vendo umas luzes vindo pelo trio que tinha do outro lado do capim alto. E aí, JRP, após 5 minutos que estávamos gritando socorro, 6 homens armados chegaram e atiraram na desgraçada da demônia, que saiu correndo feito louca para o capim alto. Esses homens nos ajudaram a descer da árvore e nos disseram que aquilo era uma fêmea de um lobisomem, não o diabo como nós achávamos que era. E que ela tinha matado um boi no sítio do pai deles. E eles vieram atrás dela armados para pegá-la. E no caminho, acharam a roupa que a desgraçada estava usando, ainda na forma humana. Roupa essa que estava cheia de pelos. E quando eles nos mostraram a roupa, percebemos que era a mesma roupa que a tal da mulher Sussu estava usando, um vestido longo com uma fenda. Na hora eu gelei dos pés à cabeça e percebi que a tal mulher era amaldiçoada. Meu primo tremia mais que vara verde. Agradecemos os homens que continuaram seguindo atrás da diaba de pelos. E nós saímos correndo para a cidade. Chegamos na casa da minha tia, afoitos, atônicos, e começamos a contar o fato ocorrido para minha tia, que ficou extremamente brava. Deu uma sova no meu primo Rubi, dizendo a ele que isso era castigo de Deus, para ele aprender e que tinha que servir como lição. Ela apoiava ele ser gay, mas ele tinha que ter educação. Pelo amor de Deus, amor próprio e discernimento. Meu primo chorando dizia para minha tia que nunca mais ia fazer isso na vida. Prometeu para minha tia, que ficou muito preocupada com a situação, e disse que não deveríamos ir a rezas em sítios próximos durante um bom tempo, pois com certeza a fêmea do lobisomem poderia nos atacar, querendo vingança. E foi exatamente isso que fizemos, JRP. Não fomos mais a rezas à distância, principalmente à noite. Tanto eu quanto meu primo ficamos traumatizados com a experiência. A força que aquela coisa tinha, a agilidade, como aquilo era feia, meu pai eterno. Eu não gosto nem de lembrar, porque só de lembrar já me dá dor de barriga. Juro por Deus. Rubi aprendeu a lição. E não sai por aí
se arreganhando para qualquer macho, mas não. Principalmente homem casado. Tudo nessa vida é um aprendizado. E esse aprendizado quase nos custou a nossa vida. Todo cuidado ainda é pouco. E nunca se sabe quem pode ser a peluda ou o peludo. O mal tem várias facetas. E uma atitude errada pode ser fatal. Agradeço a você por narrar meu relato. Sou fã do seu canal. Admiro seu nobre trabalho. Abraços a você e a seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus, Judite e Anive. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha inscrita Judite e Anive, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um hashtag treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu Você, os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao hashtag salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube. Ivete Fagundes, RGU Renil, Samara Diamonde, Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal do YouTube da minha amiga Lu, Luz e Gratidão. Rádio Carvalho News. Todas as sextas-feiras, às 20 horas, estou na Rádio Carvalho News com o programa Sextas Assombradas com GRP. Conto com a presença de vocês, meus amores e amoras, que eu amo. É só acessar o link em www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Hashtag salve também para Cavaleiro de Fênix, Ulisses Vieira de Melo, Thalita Silva, Maria Bezerra Santana. Flávio Júnior, bora dar uma força no canal no YouTube do meu amigo cantor Flávio Júnior, pessoal. Noemi Pasturiza, Fernando Macalpini, Josiane Ribeiro, Vandiva Lima de Almeida, Alex Pinheiro, Eliana, Misael, Sirlene Sou, Keira Cristina, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Simone Lima, Maria Tereza Carvalho, muito irada, Luísio Júnior, Doutora Jane Lima, Formiguinha do Mel, Lu Toledo, Messias Messias, Paula Aniara, Sami Araújo, Rosana Conceição, Cássia Marina, Gislaine Rodrigues, Brenda Lília Correia, Natasha Lins, Nilce do Lago, Flaviana Braga, Eliette Soares, Shirley Zafalon, Maria Galbo, Lampião Paulista, Keila Cristina, Patrícia Ferreira, Daise Pereira da Silva, Maria Aparecida, Bruno Gomes, Maria Socorro Silva, Guá Monteiro, Josué de Souza Pereira, Sônia Rossi, Elia da Silva, Ana Silva, Calma Ciel, Marta Gutierre, Linda Mara Almeida, Josiane Ribeiro, Formiguinha do Mel, Luciene Fernandes, Iris Cláudio Alves Pereira, Roberto Fernandes, Roberto de Souza Camargo, Sirlene Souza de Minas Gerais, Elizabeth Martins, P. Silva, bora dar uma força no canal, Frases da P. Daila Cristina, Beth Leonora Abreu, Tânia Lopes, Binha Bandeira, Letícia Goulart, Fernanda Reis, Ruth das Chagas, Mônica Vanderlei, Adriane Rocha, Mirna Silva, Ricardo Luiz, Rosenilva Floriano Gomes, Patrícia Galdino, Rosana Helena Gioia, Alan Kento, Georgiane Polastri, Luciene Fernandes, Guilherme Azeitona, Magda Garcia, Samara Diamonde, Luciane Ferreira, Carninha Diva da Jacu, Adriana Santos, Sandra Silva, Márcia Teutônio, Ailton Caminho, Vão Matos, Romaire de Fátima, Mara Buquerque, Alex Pinheiro, Pedro Tomás, Silmara Santos, Natália Lopes, Maria Tereza, Maria Silva, Victoria Lohane, Maria Patrícia, Carlos Alberto, Rô Faria, Emily Pereira, Luciene Budim, Ilza Conceição, Ellen Pezzetti, Erdinei Silva, Elizabeth Lima, Eliane Ed Carlos, Elaine Modesto, Adelazir Hans, Marina de Deus, Genida Silva, Safira Dragon, Beto Puga, Letícia Negrão, Ronald Hilário,
Cláudia Motori, suas lindas filhas, Lin Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Blade. Karine Estrelinha. Cristiane Neve, sua linda filha, Yasmin Diva, do Milchi Cake. Elias André e seu filho lindo, Erison André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã. Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cabrera de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majesca, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda. Cecília das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Um resto trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.